Fala aí, galera do YouTube, beleza, pessoal? Galera, vou mostrar para vocês aqui hoje como fazer uma solda em um metalon. Vou mostrar para vocês, mas lembrando que esse vídeo é voltado para pessoas iniciantes, estão querendo começar no ramo de serralheria. Vou passar alguns bizu aqui para vocês, né? Algumas manhas aqui na solda com eletrodo. Eletrodo revestido 6013. É porque eu não tenho o 6010 aqui, mas se tivesse 6010 seria até melhor. Porque ele tem uma penetração melhor, entendeu? Serve para fazer raiz e tudo. 6010. Esse aqui que eu tenho aqui é o serralheiro normal, comum. 6013 de 2,5. Então eu vou direto ao assunto, pessoal, sem enrolar muito para o vídeo não ficar muito grande. Deixa eu pegar o eletrodo aqui. Então vamos lá. Esse aqui é o 6013. Aquele serralheiro 2,5 normal, todo mundo conhece. Aqui está o metalon. Metalon 3030. A parede dele é 18. Vamos unir ele de duas formas aqui. Vamos fazer uma solda igual essa daqui. Uma solda de topo aqui. Não, esse aqui eu vou soldar ele assim, face a face. Unir, fazer uma emenda de metalon, né? No caso, se precisar fazer uma emenda, vai fazer dessa forma aqui. Mas se for fazer uma grade, tem que ter muita solda de topo. Vou ensinar para vocês também como fazer, beleza? Então vamos lá, pessoal. Vou começar aqui. Primeira dica que eu queria passar para vocês: quando você for soldar com metalon, você que é iniciante, está começando agora, está querendo aprender, o ideal é que você corte o eletrodo, pelo menos até a metade. Você Aqui, como corta vocês ele. podem ver, ó, eu já cortei ele. Passei a maquita aqui, cortei ele na metade. Aí você começa a soldar com essa metade dele aqui. Quando ele acabar esse daqui, você usa essa outra metade aqui. Não precisa você usar só esse pedaço e jogar esse fora. Esse daqui também tem utilidade para você, ó. Você vem aqui, ó, acha a alma dele. Só você arrancar aqui o revestimento, um pedacinho dele, essa casquinha aqui. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, ó. Aqui é o pedacinho da casca do revestimento. Aí você vem, coloca aqui no porta-eletrodo e usa ele também, beleza? Então vamos lá, vamos pro primeiro ponto aqui. Vou usar aqui para fazer esse ponto 70 amperes. Vou colocar aqui 70 amperes na minha máquina. Minha máquina é uma inversora. 70, 71 aí já tá de bom tamanho. O metalon é parede fina, o eletrodo 6013, beleza? Agora vamos para a solda. Vamos lá, pessoal, ó. Primeiro aqui, a solda de topo. Então, no caso de você for fazer uma grade, você vai ter vários metalon, né, espaçados aqui para você fazer grade. Então vamos treinar esse daqui, ó. Dá um pontinho aqui no canto, ver aqui se está pegando, beleza. Nota que a solda puxa, aí abre o lado de cá, ó. Você volta ele, segura, dá outro ponto. Vocês notem, pessoal, a estabilidade que você tem na mão quando você está com o eletrodo cortado. Com ele menor é muito melhor. Com ele inteiro, você fica com a mão tremendo, qualquer balancinho, a ponta do eletrodo treme demais, aí acaba te atrapalhando, entendeu? Por isso eu falei que você deve cortar a ponta do eletrodo. Vou mandar outro pontinho aqui. Outro aqui. Beleza. Ponteou, agora a gente vai fazer a solda. Lembrando que a solda em parede fina tem que ser aquela solda ponteada, ou solda escamada, entendeu? Ponto após ponto. Você pode dar um pontinho aqui na ponta,
um ponto aqui na outra ponta, dá um ponto no meio, depois você vai preenchendo os espaços que ficar, entendeu? Não precisa você fazer carretinha um atrás do outro. Para você que vai fazer a carretazinha aqui escamado um atrás do outro, você tem que ter um pouquinho de habilidade na mão para você não furar a chapa. Mas vamos lá, vamos fazer aqui do modo fácil. Pronto aí, ó. Já pontei de um lado, agora vamos pontear do outro. Mesmo esquema, dá um pontinho lá na ponta para reforçar esse ponto que foi dado de início. O daqui já tá bem reforçado, dá um pontinho no meio. Depois preenche os espaços. Beleza? Tem soldadinho aí. Ponto após ponto. Agora nós vamos passar para essa outra etapa aqui, que é a solda de emenda aqui, uma com a outra. Aqui, galera, ó, o bom é que vocês, eu prendi na morsa aqui para ficar melhor para mostrar para vocês, ó. O bom é que você esteja de frente para a emenda, entendeu? A emenda tá aqui, ó. Você fica aqui de frente para ela. Não fica assim de lado, nem atrás dela. Não. Fica assim de frente. E aí você pode fazer uma solda empurrando, ponto após ponto, ou até mesmo puxando de lá para cá, entendeu? Vamos começar aqui, ó. Primeiro a gente... Eu vou aproveitar o apoio aqui, ó. A gente pega uma base de apoio. É importante que você tenha sempre um lugar para você apoiar a mão. Caso contrário, você corre o risco de furar a chapa ou fazer uma solda feia, beleza? Então vamos aproveitar esse ponto de apoio aqui, ó. Nota aqui, ó, que eu tô botando meu dedo aqui, ó. Tá dando pra vocês verem aí, ó. Vou apoiar aqui e soldar. Vou dar um pontinho aqui, um aqui. Depois vou tirar e virar pra pontear do outro lado pra fazer a emenda perfeita, beleza? Aí, ó, dei uma pontinha aqui. Agora vamos soldar do outro lado. Agora vamos soldar do outro lado. Mesma coisa, tá? Só pontear. Não tem como você soldar metalon parede fina. Solda corrida, entendeu? Fazer cordão, não dá. Você vai rasgar a chapa. Então passa dessa forma aqui, ponteando. Agora, aquele esquema que eu falei pra vocês, ó. Dá pra usar aquele outra metade do eletrodo. Coloca ele aqui. No porta-eletrodo e usa ele. Agora dá pra gente fazer a soldinha ponteada. Ponto após ponto. Com calma, não tem pressa. E assim sucessivamente, pessoal. Vai soldando as quatro extremidades aí da sua emenda, do seu metalon. Agora eu vou fazer uma solda empurrando, pra vocês verem que dá também e também é fácil. Então tá aí, pessoal. Tá tudo... soldado, essa emendazinha aí, ó. Tudo ponteadinho.
rodazinha bem feita, bem firme, bem soldada, tá? Teve uma boa penetração. No momento da solda a gente percebe isso. É isso aí, pessoal. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Lembrando que você que é iniciante, começa com ele, com metalon, parede 16, parede 18, que são as paredes um pouquinho mais grossas. Se você for soldar a solda o eletrodo parede 20, você vai ter problemas, que é muito fino. Beleza? Também, respeito à máscara, se você tiver uma condiçãozinha, um dinheirinho sobrando, comprar uma máscara eletrônica, aquelas que escurecem sozinho quando você risca o eletrodo, é melhor ainda, tá? Porque essa daqui minha não é eletrônica, mas eu já tenho um tempo aí com solda já, eu me dou bem com ela. Agora você que está começando, é importante que você compre uma máscara com escurecimento automático, tá? Aquela eletrônica, beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tenha sido de grande valia para vocês e desde já queria pedir a vocês que não é inscrito que se inscrevesse no canal. Deixa aquele like aí no vídeo, compartilha com seus amigos e vamos que vamos. Até o próximo vídeo, beleza?